Hola a todos los hermanos, sean todos bienvenidos a este canal eh, Marcelo Parrella, hoy quiero presentar a todos vosotros algo que está aconteciendo con el apóstolo Valdemiro Santiago Estamos aquí en la página de la revista Oeste El pastor Valdemiro Santiago lleva un golpe de 800 millones de reales Tenemos esta información Pastor Valdemiro leva golpe de 800 milhões de reais e é despejado. Fundador da Igreja Mundial do Poder de Deus também perdeu um jatinho. O pastor Valdemiro Santiago, fundador da Igreja Mundial do Poder de Deus, perdeu 800 milhões de reais em golpes orquestrados pela própria família. Mas não para aí. Ele também perdeu um jatinho e foi despejado. Informou o site Metrópolis na sexta-feira 12. Confusão entre patrimônio de Valdemiro e da Igreja Mundial. O jatinho foi dado como penhora de uma dívida de 2018 pelo ex-genro Felipe Yanni, num processo movido pelo National Bank. Publicidade. Segundo o jornal O Povo, o National Bank cobrou uma dívida de 21,4 milhões de reais da empresa InterTV Luda do pastor Valdemiro, que perdeu um imóvel de 2 milhões de reais e teve de fechar emissoras. O National Bank acusou Valdemiro de tentar enganar a justiça. Pois ele quis transferir o avião e o nome da empresa Eu Transpiro Adoração, que é de uma de suas filhas. A Igreja Mundial é uma das dez maiores do Brasil, mas passa por uma crise e tem dívidas milionárias desde 2019. Leia mais: Padre Kialmon pede 500 mil reais de indenização à Igreja Ortodoxa. Para a Quarta Vara Cível de Guarulhos, Valdemiro é responsável pela dívida da Igreja. A Justiça também identificou uma confusão entre o patrimônio pessoal de Valdemiro e o da Mundial. Valdemiro foi pego em 2021 recebendo 1,2 milhão de reais da igreja, o que foi considerado pela justiça como uma manobra para tentar transferir patrimônio irregularmente. Já uma mansão da igreja mundial em Ilhabela estava com 3,8 milhões de reais em imposto predial e territorial urbano, e IPTU vencido. Ela acabou penhorada pela justiça. Estas são as informações da revista Oeste. Y nosotros estamos siendo informados de lo que está pasando en la iglesia mundial y en la vida del apóstolo Valdemiro Santiago. Está siendo traicionado por familiares, está siendo traicionado, deshado por bispos, pastores de la iglesia. Está indo embora, abriendo otras iglesias. Entonces tenemos que orar por la iglesia. Tenemos que orar por el pueblo para que no fique eh, maguado Amén. Dios abençoe a todos vosotros y e pido sus oraciones por la iglesia. Amén. Padre Jesús.